Neste momento, acabei de te dar um poder especial que fará você ter premonições. Pouco a pouco, você poderá ver dentro da sua mente como será o terrível fim da sua raça. Estou falando que vocês terão um futuro catastrófico, tal como aconteceu com a nossa raça de guerreiros. Espera! Me diga onde é que você está! Desgraçado! Ah, que estúpido! Juro que eu mudarei! E também mudar o meu destino. E, obviamente, também mudar o seu destino. Ah, é o seu fim! O que é isso? いつまでも寝言を抑えてんじゃねえ！ 君のはてめえ！